Olá, amigos trocadores e trocadores, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E finalmente chegou o spoiler box da Nerd ao Cubo, da caixa Legados, a caixa de 7 anos, sei lá quantos anos são, do mês de março de 2022. Então bora aqui de ver o pré-unboxing, o spoiler do mês. Trocadalho. Se você não é inscrito no canal e quer ver essas novidades da Nerd Cubo, outras caixas nerds, unboxing, um monte de coisa legal, se inscreva no canal, ativa o sininho e todas essas coisas que você vai ajudar bastante o canal. E também tem os links da Amazon que tem uns conteúdos e uns itens bem legais que eu faço unboxing e tal, e também boto lá pra você dar uma ajudada no canal se você tiver interesse, beleza? Então bora aqui, sem enrolação, que já enrolei muito, pra ver os itens do mês da Nerd Cubo legados. Então vamos ver aqui, ó. Aqui tá o primeiro item do mês, que eu tô vendo que é um chaveiro do Rick e Morty. É só do Rick, só do Morty? Eu sempre falo errado quem que é o Rick e quem que é o Morty. O Rick é o velho? Não sei. Mas é bem parecido com o abridor de garrafa que já tivemos no passado, né, da Nerd ao Cubo. Vocês estão vendo aí, não sei que não tem muita foto com detalhe, mas o item é esse. É, próximo item é uma meia do Hora de Aventura, é o Jake Finn, né? O Jake é o cachorro. Nossa, eu tô ruim de Rick, toda hora que é duplo, eu sempre confundo quem é o Jake, quem é o Finn, quem é o Rick, quem é o Morty. Mas tá aqui, meia amarela, é, do Jake e Finn. Eu não consigo ver muito com detalhe, lembrando que quando tiver um unboxing da Nerd ao Cubo aqui no canal, fica ligado que assim que chegar vai ter um unboxing mostrando de perto, de longe, mostrando, né, com todos os detalhes, 360, que vocês gostam bastante da qualidade. E tá aí, meia da Hora de Aventura. Vocês gostam de quando vem meia, quando não gostam? O que vocês acham desse tipo de item? Meia, legal, não é? Bom de dar presente? Apesar que as linhas da Nerd ao Cubo eu acho bonitas sim. Porém, olhando essa daqui, no pouco que eu tô vendo, aparentemente tá com uma qualidade meio esquisita. Mas no unboxing, quando eu fizer, vocês vão ver com mais detalhes, beleza? Vamos aqui para o terceiro item. O terceiro item é uma camisa do X-Men. Parece que a caixa desse mês é um dos temas principais, né? É o X-Men 1994. Eu não tinha conseguido uma foto boa, mas eu consegui uma agora melhor. Mas não tá mostrando com detalhe, né? Esperem chegar aqui meu unboxing, meio legal, que eu mostro a estampa de perto, de longe, eu girando. Mas aparentemente é a capa da abertura do desenho de 94, né? Que vai continuar agora de novo a Disney, né, Marvel, com esse desenho, né, a sequência. Mas olhando de perto, aparentemente a qualidade da ilustração não tá legal, assim, pelo menos olhando nessa foto que eu vi. Não curti tanto essa qualidade da ilustração, não sei, tomara que seja impressão minha. Não tá tão infantil como essa camisa do Deadpool, que eu acho que é a camisa de 13 anos. Essa tá exatamente bem a capa, porém eu acho que tá esquisito o traço. Mas eu não sei se é a foto que eu tô vendo que pode induzir pra minha impressão, né? Eu acho que tô muito negativo em relação às camisas pelas anteriores que a gente já teve e as boas, ótimas do passado que também já tivemos na Nerd ao Cubo. E vamos agora com o último item. Sim, continuamos com 4 itens nesse mês, que é o Cubus aqui do Dexter, né? Que não é o Dexter Serial Killer, sim, do Laboratório de Dexter. Nessa nova caixa, né, do Cubus da Nerd ao Cubo. Aparentemente o cabelinho, o topetinho dele tá 3D. Eu não sei se dá pra ver com detalhes aí. Quando eu tiver um box, mais uma vez eu tô falando, vai ter ele girando, vai ter ele de perto, de longe, vai ter foto, vai ser bem legal. Eu acho que é só o cabelo que tá em 3D. O óculos dele aparentemente não tem relevo. Em breve vocês vão ver com mais detalhes. E esses são os 4 itens aí da caixa. Tem a caixa do Wolverine, que parece bem legal, né? O verso da caixa, que fica tanto camiseta quanto o Wolverine, como o X-Men 1994. Temos chaveiro, que aparentemente é um item repetido. Meia Hora de Aventura. Laboratório de Dex, né? Como Cubus. E Rick e Morty, que eu já falei que era o chaveiro, né? São os 4 itens, mas a revista, né, da Nerd ao Cubo aí que vocês estão vendo, que o spoiler ao cubo é também com a capa do X-Men. O que vocês acham? Eu não sei ainda o que vem no pôster dentro da revista, no spoiler eu mostro, mas se vocês estão gostando dessa pegada da caixa, gostaram dessa caixa legado, aparentemente viria um item antigo, não sei se Rick e Morty é esse chaveiro, é o item antigo, porque antes era abridor, né? O que vocês acharam dos itens desse mês? Comentem aí, falam se vocês são assinantes, se não são. Eu não tenho cupom pra dar porque a Nerd Cubo não me fornece, mas qualquer dúvida que tiver, me segue no Instagram, nas redes sociais, compra aí na Amazon os itens legais que eu boto pra anunciar, que quando tiver unboxing, outros itens de caixa, vídeo, coisas legais, tem aí. Tô vendendo coisa na Shopee também, então tô falando demais. Obrigado por ter assistido o vídeo, assista aqui o que tem de legal, e é isso daí. Valeu por ter assistido o vídeo, valeu, agora sim, fui pela milésima vez. Finalmente, nossa, valeu. Vamos pausar aqui. Opa, X-Men. Deixou. Pausou, 5 minutos de vídeo, é isso. Deixa eu pegar aqui mesmo.